Bom dia, gente. Ai, meu Deus, tô com muito sono. Hoje eu vou gravar pra vocês um vídeo de rotina da manhã, só que vai ser mais meio que um vlog, gente. Porque assim, se eu ficar posicionando o celular assim, em todo lugar que eu vou, vai demorar muito, eu vou me atrasar, entendeu? Então vai ser meio que um vlog, mas eu espero que vocês gostem, tá? Ai, gente, no penúltimo vídeo eu falei, né, que eu tirei meu aparelho. Só que eu tenho que usar contenção por 6 meses. Tipo, direto, assim, eu só tiro pra comer ou pra sair, sabe? Então eu durmo com ela e vou pra escola também com ela. Daí, tipo, quando eu vou comer na escola, no caso, eu tiro, sabe? É só isso mesmo. Mas é isso. Então é isso. Vamos lá comigo. Já botei, né, meu uniforme. E agora eu vou usar uma maquiagem. Essa aqui, gente, é bem básica, entendeu? Tipo, normalmente eu não uso nem rímel. Hoje eu só vou passar pra ficar mais bonitinho. Mas eu não uso rímel. Só uso uma base, preencho minha sobrancelha e é isso aí. Ah, e a base eu uso só quando tô, tipo, com manchinha vermelha, alguma coisa assim, ou com bastante olheira, sabe? Senão eu também não uso. Então eu uso essa daqui, ó, da Ruby Rose. Ela é bem baratinha, acho que vocês conhecem. E ela, tipo, eu não passo muito, né? Porque ela é bem, sabe? E então eu passo também com uma esponjinha. Aqui. Essa aqui eu ganhei no meu aniversário, quem viu o vídeo dos presentes. Então, na real, eu vou passar só nessa espinha grande. Nessa daqui, sabe? É tipo só em alguns pontos, eu passo bem pouco mesmo. E aqui na olheira. Aí eu venho espalhando aqui. Com o mesmo pincel, eu mesmo passo um pouquinho de blush pra não ficar com uma cara de morte, mas também é pouca coisa. Aí eu passo um pouquinho também no nariz, um pouquinho na testa, ficar mais curada. Aí agora eu preencho minha sobrancelha, eu uso esse aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem direitinho. É da Panvel mesmo, sabe? Make Up. E é um delineador para sobrancelha e ele é universal, entendeu? Então é tipo pra qualquer cor, ele serve, sabe?
Agora eu vou passar um pouquinho de rímel, tipo, só uma camada mesmo. Porque assim, gente, por que eu não gosto de passar rímel pra escola? Porque, tipo, eu coço meu olho, sabe? Sempre tomando só. Então eu vou ficar um panda, né? Mas hoje eu vou passar. Gente, então, meu cabelo ele é liso, sabe? Tipo, ó, aqui atrás. Ele, sabe? Dá sim pra usar. Só que aqui na frente, olha, ele fica já meio ondulado. Daí eu faço uma chapinha, tipo, bem por cima. Só aqui no, na frente mesmo, pra ficar um pouquinho mais certinho. Daí fica assim, sabe? Fica tipo só um pouquinho mais sentadinho. Daí fica top. Agora eu vou passar um perfuminho, gente. Como vocês viram no vídeo dos presentes, quem viu, eu ganho bastante perfume, daí tipo cada dia eu uso, não sabe? Aí eu também boto a minha pulseira. Aí a minha mochila. Tenho que botar meu aparelho. E é isso. Gente, então, tipo, de manhã, assim, eu não sinto fome, sabe? Daí eu levo um lanche pra comer na sala. Que daí quando eu ficar com fome, tipo, eu como, sabe? Tipo, daqui a uma hora eu vou estar morrendo de fome. Quem mais é assim? Daí agora eu fiz aqui só pra vocês. Ó, eu fiz bisnaguinha com queijo e... queijo e margarina. Daí eu vou botar aqui. Acho que nem vai caber tudo. Deu, coube. E daí, nossa lancheirinha super fashion, né, meninas? E daí, eu levo também, se eu tô com fome, tem que levar minha caixinha e botar meu aparelho. Então é isso. Ah, não, pra tomar. Agora, eu vou ir tomando um Nescauzinho, tomar agora no caso, e vou levar um suquinho, vou levar esse aqui de laranja. Aí, isso aqui, vou levar também e tomar esse aqui agora. Tem o aparelho, disco no lixo. E é isso, gente. Hoje a gente vai de Uber. Então a gente tá esperando agora, eu e minha irmã, né? Eu nem falei pra vocês, mas a hora que eu acordo, né? Tipo, normalmente eu acordo 6h45, por aí, 6h40. E hoje eu acordei 6h25 pra poder gravar e não me atrasar. E também porque minha irmã, né, se arruma junto comigo, daí vocês sabem, e minha irmã sabe, né, que tipo, usa o mesmo banheiro, daí eu tive que fazer isso um pouco mais cedo. E é isso, agora eu tô tomando meu escalzinho. É isso, gente, a minha mochila já tá pronta aqui, ó. Com tudo que eu tenho que levar. Agora a caixinha do meu aparelho aqui dentro também. Isso. Mas lembrei agora que eu já tenho um trabalho de matemática. Gente, me deem boa sorte. No caso, vocês vão ver esse vídeo depois que eu já tiver feito o meu trabalho. Ai, ai. Já tive várias provas. E daí agora tô tendo o segundo trabalho. E depois vai ser a segunda prova. E quando tem prova, tipo, a semana inteira de prova, sabe? Se vocês quiserem, eu posso fazer um daily vlog, assim, sabe, de estudo, mostrando como eu estudo pra essa semana de prova. Já me pediram no Instagram, acho que umas 3 meninas já me pediram. Então, se vocês quiserem, comentem aqui embaixo, tá? Porque eu gravo pra vocês, já que não tem como eu gravar um vídeo, porque eu vou estar estudando. E essa minha rotina é pra ir pra escola, né? Não é muita coisa, assim, tipo... Ai, gente, eu não expliquei pra vocês, né? Tipo, eu tenho uma mania com o cabelo, sabe? E tem que tá bom, senão o dia tá ruim, entendeu? Daí ontem de noite eu lavei, sequei. E como vocês viram, hoje ele não tava tão armado, porque às vezes tá, tipo, muito armado. E hoje tava até que legal, sabe? Aí eu fiz uma chapinha na frente, assim. E daí, e é isso, tipo, eu lavo meu cabelo todo dia, porque ele é muito oleoso, sabe? Daí eu lavo, seco todo dia, isso cansa. Ai, mas eu preciso estar com meu cabelo bom, entendeu? Sempre. Mas então é isso. Eu uso óculos, né? Só que me botaram na primeira classe, sabe? Tipo, na frente do professor.
Então eu não preciso usar óculos, porque meu óculos é pra miopia, pra longe. Então, como eu sento na frente, eu não preciso usar. E é isso, gente. Um beijo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostarem, deixa o like. Se vocês querem vlog, sim, sabe? Tipo... Ah, então tá bom, né, meninas? Vem um sol agora. Isso. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau. Fui. Gente, olha esse sol. Tá ficando bonito, hein?